Não é a última chance, mas seria ótimo já ganhar hoje e comemorar o acesso, né, Caio? Sem dúvida, Thiagão. É claro que o time joga ainda muito mais tranquilo, sabendo que se a vitória não vier, ainda dá pra buscar no próximo jogo. Dan. Mádio. A bola se perde em lateral. A bola saiu, tiro de meta, tá marcado. Valdívia. Abriu bem o jogo. Azar. Sobrou visão de jogo. Olha que linda bola enfiada. Gol! Olha, para quem está jogando pressionado por uma vitória, para subir, sair na frente no começo do jogo já ajuda muito, Caio. Marcar logo de cara impõe muito respeito num jogo online, Thiago. O ideal é tentar ampliar a vantagem para ganhar tranquilidade. Valdívia. Olha que belo passe errado para o adversário. Belíssima enfiada de bola. E a defesa teve mais sorte do que juízo agora, hein? A bola bateu no jogador e saiu. Lateral. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Mádio. Dá para cruzar. Cruzou para a confusão. Agora a defesa levou a melhor. O árbitro deixou o jogo correr. E o goleiro dá o bote nos pés do atacante. Que coragem, Thiagão. Foi perfeito nessa saída. Foi brincar na defesa, perdeu. Azar. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Mandou direto. O bandeirinha tá dando escanteio. Que belo chute! Sai para escanteio mais uma vez. E a bola saiu, o goleirão vai ter um tiro de meta para cobrar. Faltou capricho, perderam a bola. Azar. A bola tá com a defesa, mas precisa tirar. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. Opa! Não foi a bicicleta da diretoria. Mas tem que arriscar mesmo, Thiago. Numa dessas sai um golaço. Se caprichar é gol! Bola fora, sem perigo. É tiro de meta. Romero. Olhou para o radar e enfiou muito bem essa bola. E é gol! Gol! Mas você está jogando bem, hein, meu querido? Parabéns! Tá bonito, dando gosto de ver. Uma vitória nesse jogo tem acesso antecipado e você está sobrando em campo. Jaramillo. Mádio. Mádio.
O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Bela bola enfiada. Bateu, colocado e marcou um golaço. Gol! E a vantagem só vai aumentando por aqui. Mádio. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Bola enfiada que pode levar perigo. Bateu direto. Defesa sensacional do goleiro. Valdívia. Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. Bola por cima, tentando achar o companheiro. Direto pro gol. Ótima chance pintando. Vai pra fora a bola. Sentiu a pressão da marcação, Caio. E ainda assim conseguiu levar perigo. Não foi uma finalização ruim, não. Valdívia. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Marcação chegou na pressão. Valdívia. Mandou pro gol. Bola bloqueada no meio do caminho. Valdívia. Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Olha lá o tradicional, agarra na área. Saiu a cobrança do escanteio. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Uma aula de visão de jogo, boa bola. A chance é boa. Cruzou a bola para trás. E é gol! Oh, meu Deus, quem será o melhor em campo? Quem será? Uma dica. Ele já guardou três hoje. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Mandou direto. Foi pra fora, tirando tinta do travessão. Que perigo. Linda batida colocada, Thiago. Não entrou, mas valeu sim a tentativa. Miller. A arbitragem vai acrescentar 3 minutos ao tempo regulamentar. 3 minutos of added time. Miller. E ele tira a bola de lá. Acabou. 4-0 é o placar do primeiro tempo. Caminhamos para uma senhora goleada, meus amigos. Só um time jogou até aqui. Caio, você tem... Tá valendo, começa o segundo tempo e todos nós estamos esperando um jogo um pouquinho mais disputado, né? Tá sem saída, pressionado.
Jogou sério, mandou o perigo para longe, foi bem. Apareceu muito bem a defesa. Abriu o jogo na lateral. Nossa, dá sempre um friozinho na barriga quando a defesa sai desse jeito. Mas dessa vez deu certo. Desarme feito. Hazard tem opções para jogada. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Se esforça para manter o controle da bola. Olhou para o radar e enfiou muito bem essa bola. E não deu certo o ataque, dá até para chamar a vinheta de publicidade. Mass Effect Andromeda, até onde você vai? Passe bem interceptado. O tempo vai passando e os favoritos estão atrás no marcador, Caio. E eu tô adorando o jogo até agora, Thiago, cheio de surpresas. Ninguém imaginava que os favoritos iam ter tanta dificuldade. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Bola pro gol! Milagre do goleiro, que linda defesa! O goleiro orienta a marcação dentro da área. Bola na área, quem é que sobe? O time ganha um lateral por ali. Acabou. Miller. Bateu. Mais um pouco ia ser lateral, hein? Que vergonha. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. A pressão é grande por ali. O adversário vai bem no corte. Bola enfiada com consciência. Defesa importante do goleiro, Caio. Para dar moral, Thiagão. Ele sabe que não tá bem no jogo. Romero. Hazard. Arrancada com a bola. E ele tira o perigo dali. Ela parecia que estava indo ali para escanteio, mas foi lateral. Não era uma bola fácil, mas ele conseguiu afastar. Baie. Se essa bola passa, o perigo era enorme. Tá com bastante espaço para jogar pela lateral. E aí cruzou no colo do goleiro, ficou fácil. Caio Ribeiro, o único barulho no estádio agora são aqueles grilinhos ali atrás do gol. É, Thiagão. Saiu o chute de fora! E ela vai pra fora, quase que eu grito gol. Linda batida de fora, passou perto. O relógio tá marcando 25 de jogo, faltam mais 20 minutos. O professor deixou o jogo seguir. E acertou, Thiago, o time levou vantagem. A bola tá solta ali. E o goleiro agarra a bola. Um pouco de sorte merecida, né? Depois daquela defesa incrível que ele fez, Caio. Defesa sensacional no primeiro chute, Thiago. Tinha endereço e ele foi buscar. E o outro time pega a bola. Green. Quando não dá pra finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Mandou pro gol. Na trave, voltou. Pra fora a bola, tentou uma batida colocadinha, não rolou. Até levou perigo, mas daí de perto acho que dava pra ter feito melhor. Não era gol pra se perder. Olha a batida dali. E eles querem sair rápido pro ataque agora. E o contra-ataque não deu certo, a defesa parou o contra-ataque com o pé nas costas. Deu tudo certo. Subiu a bandeira, o impedimento está marcado.
Não é o último jogo da temporada, mas essa boa vitória já vai garantindo uma vaga na divisão de cima, Caio. Bela bola enfiada. Sensacional a bola enfiada, tem que aproveitar. Defesaça do goleiro. Foi a queima-roupa, Caio. Defesa sensacional. A finalização boa. Lá vem a bola para dentro da área. E aí exagerou na força do escanteio, ninguém alcançou. Mal demais no escanteio, lateral. Cortado ali o passe no meio do caminho. Tem que aproveitar a chance. E não deu em nada o ataque. Bateu de longe. Acabou. Mais um passe certo para ele. Tá pegando fogo. Vem chuveirinho na área. Uma corridinha um pouco antes da hora. Um pouquinho de ansiedade. Impedimento marcado. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. Aí não, mandou mal demais no passe, perdeu a bola. E a bola sobrou fácil para o goleiro. O juiz está dando 2 minutos de acréscimo. Bateu direto. Dá para criar alguma coisa ali na lateral, hein? Tem espaço. Lance perigoso. E a defesa afasta o perigo. A chance era boa, hein? E tá encerrada a partida. Mostrou toda a sua categoria no jogo de hoje, sem dificuldade. Thank you.